Boa tarde, segundo ano. Vamos iniciar a nossa aula com o nosso devocional. Fechar os olhinhos, conversar com Deus. Agradecer a Deus por tudo de bom que Ele faz na nossa vida. Agradecer a Deus por nossa família, pelos nossos amigos. Vamos pedir que Ele nos proteja e nos guarde. Olha só, a aula de ciências hoje é das páginas 49. 50, lição de casa 140. Eu quero orientar vocês que lá no nosso livro tem uma parte que é de recorte. Nós já aprendemos que essa parte do nosso livro é essa aqui, ó. Recorte, tem esse dado dos sentidos e esse aqui, ó. Quebra-cabeça, tá vendo? Banho de banheira, um quebra-cabeça. Quando nós aprendemos sobre higiene corporal, vocês vão desmontar, é só destacar, é igual aquele que a gente fez de matemática, das tirinhas. Você vai destacar. Se achar mais fácil recortar, pode também. Você vai usar esses recursos, tá bom? Já era para a gente ter usado, mas como não deu tempo, a professora tá colocando em dias agora, tá bom? Você pode recortar e brincar. Página 49, recordando ideias sobre o que nós aprendemos. Número 1, os ambientes têm características próprias. Escreva algumas características dos ambientes abaixo. Foi do que nós estudamos dos tipos de ambientes. Vocês se lembram? Características de mares e oceanos. Você vai escrever algumas características desse ambiente. O que que tem nos mares? O que que tem no oceano? Rios e lagos. O que que tem nos rios e nos lagos? 2. Escreva os nomes de quatro seres vivos. Dois do ambiente terrestre e dois do ambiente aquático. Ambiente terrestre você vai escrever e ambiente aquático. 3, na página 50. Escreva com suas palavras o que significa ambiente natural e ambiente transformado. Ambiente natural é aquele ambiente que não sofreu mudanças pelo ser humano. E o ambiente transformado é aquele que o ser humano já modificou. Você vai escrever com suas palavrinhas, combinado? A número 4, pinte de verde o que resta do ambiente natural nesta paisagem. E de azul, as interferências feitas pelo ser humano. Então você vai observar nesse desenho, vai colorir de verde o que é do ambiente natural e de azul do ambiente modificado, que o ser humano modificou, precisou modificar de acordo com as suas necessidades. Aí embaixo, você já leu Meio Ambiente, uma introdução para as crianças? Tá perguntando se você já leu esse livro. Da página de lição de casa 140, a professora vai encontrar aqui. 140. Nosso corpo. Nós já aprendemos sobre o nosso corpo. Nós vamos colocar essa atividade de lição de casa em dia, tá bom? É só essa 140. 2. Agora você será entrevistado. Responda as questões. Você pode pedir para a pessoa que está te ajudando a fazer a tarefa a perguntar, fazer essas perguntas para você responder, tá bom? Olha só, vamos fingir que eu estou te entrevistando. Ah, que sons você não gosta de ouvir? O que que te incomoda? Que você acha desagradável? B. Que tipo de música você costuma ouvir? Nossa, essa é legal, hein?
C. Você prefere doce ou salgado? Essa pergunta é difícil demais de responder. Qual que você prefere? Um docinho ou uma comidinha salgada? Eu digo salgado segundo ano. Não é a comida salgada com muito sal. É aquela comida que você usa sal para temperar: arroz, feijão, pastel, pizza. D. Você gosta de ler? Nossa, mas eu vou ficar tão triste se o segundo ano responder que não. Pensa bem, hein, segundo ano? E. Dê exemplo de um cheiro que você considere forte e de um que você considere suave. F. Você sente cócegas?